estamos aí pedalando de novo. E o nosso grupo hoje está grande, hein? Tem pedal legal hoje. Tem. Temos a companhia aqui da nossa ilustre Fabiana. O Jogalato agora com bike nova de carbono, ó. Vai deixar todo mundo para trás. O Alexandre. A Tati. A Tatiana. Mais um aí lá, Tati. E um novo visitante, o Edson. É nós. Hoje vamos visitar a Gruta do Índio. Vem com a gente, que o pedal promete. Promete. Até daqui. Bora! Sábado lindão de sol, muito ciclista aqui para o Rio dos Cedros hoje, mais um grupo. Tiro no pé de vela, bora! Bora que o dia tá lindo, bom dia! Bom dia, bom dia! Lá em cima minha mãe morava. Sério? Vamos dar visão! É tudo doido. Primeira subida. Fábio, preparada? Preparadíssima. Olha aí, ó. Alexandre. Bom que vão, né? Pra quem quiser ver a bike dele, deixa eu botar aqui do lado, Alexandre. É uma Oji de carbono. Linda. Muito bonita. Tá aí, a Oji podia nos presentear com mais uma, né? Propaganda gratuita, ó. Muito bonito. De carbono. Sonho de consumo. De qualquer um que pedala. Parabéns, Alexandre. Valeu, obrigado. Bora, Tata, eu sei que tu vai sobreviver. Bora, Edson. Pensa que é moleza? Encontramos o Cristiano, desceu e vai subir tudo de novo com nós agora. Galáctico é assim, não tem tempo ruim. Tá.
tomar o caramelo aí, na presença. Ah, ele chamou o reforço. Subindo a Serra de Alto Cedros, na companhia do Cris. E aí, galerinha, tudo certo? Estamos nós de novo aí. É claro que ele está subindo no meu ritmo, né? Parceria para isso, né? Tô na roda do Cris para aqui. Não, já subimos bastante semana passada no Forte, então agora é só light. É, o Cris participou do Desafio dos Rochas semana passada. Eu tava pagado. Quanto de altimetria? Deu 3.200, com 167 km. 3.200 de altimetria, pancada. Chegou em 11º, né? 11º. Baita de um tempo. 12 horas. 12 horas de pedalada. 12 horas de selim. Chá de selim. Um chá de selim bem. Tá doido, cara. Mas já falando pra ele aí, tava de parabéns. Porque isso aí não é pra qualquer um, não. Isso é só pros brutão. É pra gente grande, não pra moleque. É só pra gente grande, não é pra moleque. Eu dei uma de moleque no meio daquele pessoal lá. Ah, muito bom. Só por ter ido já tá de parabéns. Sim, obrigado. Enquanto isso, vamos subindo as moreba. Vamos subindo as moreba. Aqui, ó. Não deu tanto assim. Sei que vocês já estavam lá na feirinha. Já fomos lá, já voltaram. Esse é bruto, é bruto. Olha aí, ó. De novo. Agora eu não tô te pegando. Aí. Bruto, bruto, bruto. Olha só. Só andamos com fera. Olha aí, ó. Quase. Valeu. Que dia lindo. Passou bem certinho assim, deu uns 2 segundos na frente, eu tinha tomado um banho de louco. Sobrevivendo ainda. Aí, ó. Força no pé de vela. Chegamos aqui no Mirante, em Alto Cedros, tem vista aqui para uma cachoeirinha e um hotel lá embaixo. Chegamos no pit stop, né, Alexandre? Tradicional parada na feirinha. História, isso, né? Aí. Pois é, tá bonita a represa, né? Linda.
pousada. É um lugar bonito demais. Olha só. Eles conversaram comigo e o Davi um dia. É? Lá no motor policial da Carolina, na Esclarama. Quando a gente veio, não. Calma aí, meu, olha que... aquela casa lá parece estar no meio de uma ilha, né? Sim. Lá entrou água, né? A água deles que deu. Presa cheinha. É. Sim. É uma parte mais aberta ali, ó. Olha lá, estão, ó. Ali eu acampei outra vez que eu vi. Não, né? Esse daqui, não lá daqui lá. Esse daqui, ó. Esse bem aqui na frente, aqui, ó. É, onde está o pinheiro lá, ó. Tá bem? Sim, sim. Ali é o point. Cara, mas com a barragem tá cheia. Ah, da outra vez eu acampei ali, ó o carro. Acampei ali, cara, sensacional. Deu uma foto que eu não vi. Tô dentro da barraca, bati a foto, pegou a água. Lugar maravilhoso. Olha só as ovelhas, que legal. Lindo demais. Que dia. Top, top, top! Muito lindo! Tá incrível!
Agora vai começar as murebas. Vai ser aqui pra descer? Vai. Eu tô bem preparado. Tô de pernito. Eu tenho manguito. Também tenho. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'm amazed, I don't become you. I have no regrets, yeah, I'm tied up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back, then tá lindo demais. I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight. Demais. Caso você vai se arrepender. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me. And the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight. Aí sim, né? Olha só a beleza. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young. É show demais. Olha só, lagoazinha. Polenta com galinha? Meu Deus! Polenta com galinha, vinho? Legal, tá no alto da serra.
vem? Olha só que beleza. Oi, lindão. Tu é grande, hein? Hã? Tu é grande, hein? Oh, que legal. Tem mansinho também, né? Hã? Ó, oh, que show. Bem-vindo à Gruta do Índio. Tá eu e a Fábio, uma missão de capturar as melhores imagens aqui pro... Melhores imagens! O canal Descobrindo. É. Vamos lá. Pedalando descobertas. Agora é caminhando. Caminhando, fazendo descobertas. Já vou mostrar pra vocês o que, que nós achamos aqui na Gruta do Índio. A parte baixa da cachoeira, que tá... Nossa, meu, cara. Linda. Ó. Só vendo ela falar já dá pra imaginar como é que tá. Então hoje vamos lá. A queda tá incrível. Vamos lá, cuida aí. Nossa! Incrível! Vai. Olha que lindo! Nossa! Ai, eu vou filmar também. Pessoal que não conhece é a Gruta do Índio. Aí é a Gruta do Índio. Espetáculo, hein? Tem dois que estão lá em cima. Aqui em cima, aqui tem dois fazendo a filmagem, que é o Davi e o Xande. Tá embaixo da queda d'água lá, né? É, eles estão capturando umas imagens lá e nós vamos capturar umas imagens aqui. Vamos tentar posicionar uma imagem mais gringa pra vocês aqui.
Aqui é uma trilha que a gente vai fazendo ela, vai fazendo o contorno. E aí vai indo, desce ali embaixo. Aí passa aqui, ó. Passa atrás do véu dela. Vamos ver se eu consigo chegar lá. Mas tá molhando. Vamos lá, vamos tentar. Aí galera, como eu disse, atrás do véu da noiva. Quer dizer, do véu da cachoeira. Webstone! Que gringo! Lindo demais! Aí, ó, como eu falei, a trilhazinha vem por aqui. Olha lá, vamos mostrar onde é que tá a Fábio. Onde nós estava. Lá tá a Fábio, lá. Tchau, tchau aí, Fábio. Nós estava lá, fizemos uma volta. E vamos aí. Que lindo. Graças a Deus, que massa! Aqui é a parte de cima. Iniciando a volta nesse lindo dia de sol. Estamos voltando no escuro. Desandou o pedal hoje. Galera voltando no escuro, todo mundo congelado.
Lá em cima estava em 8,9, né? Agora está em 13,3. Agora está em 13 graus. Agora está de boa. Agora está verão. Chegando em casa. O Cris está bocejando. Tá estampado na bike? Já é de noite. Ai, meu Deus. Anoiteceu. Dia comprido. Sim. Mas finalizado até na Gruta do Índio. É. Umas belas imagens. Frio. Top. Lá em cima muito frio, 8,9, né? 8,9 registrado. Agora aqui embaixo já tá 14, tá de boa. Estamos 15 graus agora. Então, pedal que valeu muito a pena. Muito show. Lindas imagens aí pra vocês. Sim. Foi caprichado. Valeu a parceria aí, galera. Essa aí foi caprichada. Gente, imagens. Que agradece, meu. Tá faltando dois, porque já saíram antes. Game over. Deu game over. Botar o pedal, que não deu certo pra eles. É, mas... Deu game over, eles voltaram na um pouco antes. Na próxima eles vão. Na próxima vão aguentar o repuxo, mas sobreviveram. É. Valeu? Valeu. Valeu. Obrigado, galera. Valeu. Até a próxima aventura. Até tchau. A próxima.